Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diogo, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Diogo Desenha. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando, tá, a como desenhar passo a passo, né, a Brawler Sand ou o Brawler Sand, que eu nunca sei se esse Brawler é menino ou menina, né? Tô desenhando ele aí em versão emoji, tá? E mais uma emoji aqui do Brawl Stars. Se quiser ver mais vídeos assim como esse, pessoal, aqui em cima tá passando um cardzinho, tá? Com vários desenhos aí do Brawl Stars de como desenhar passo a passo, tá bom? Lembrando, pessoal, se você quiser ver mais vídeos também de emojis do Brawl Stars, comente aqui embaixo qual é o próximo emoji que você quer ver aqui no canal, ok? Vamos lá então. Primeiro passo vai ser usar o lápis HB2 da Mapad, que eu vou estar usando aqui no vídeo de hoje. Canetinha Unipin, tá? Pra fazer o contorno do desenho. Borrachinha preta se precisarmos, né? E um apontador também, ok? Então, sem mais enrolação, né? Como sempre, deixa o like aqui embaixo e vem pro vídeo. Vamos iniciar aqui então o desenho, pessoal. Primeiro passo, tá? Pegar o lapisinho aqui e vamos começar a fazer um círculo aqui assim, ó. Como é o emoji, só mostra a cabeça, a gente vai fazer um círculo bem grande, tá? Pra demarcar bem essa região aqui. Círculozinho normal, ó, tá? Círculo pronto aqui. Só pra marcar a região. Vamos fazer agora aqui o restante, ó. Linha no meio dividindo o círculo, tá? Muito, muito fácil, ó. Fez a linha do meio aqui, a gente faz uma linha nesse meio também aqui. Então a gente faz uma cruz, né? Quase como se fosse uma cruz, né? Círculo grande e duas linhas dividindo, tá? Próximo passo então. Aqui assim nesse círculo a gente faz, ó. A gente dá uma engrossadinha mais nele aqui. A gente vai fazer um contorninho aqui, uma voltinha, ó. Aqui também, ó. E vamos agora encaixar essas duas linhas, ó. Encaixamos aqui, ó. Então temos duas linhas aqui, ok? Fechou. Parte de cá a gente já pode fechar esse círculo aqui, ó. Com uma meia luazinha aqui, ó. Bem no círculo que a gente fez no começo do vídeo, ó. Tá vendo? Círculo no começo do vídeo a gente pode estar só fechando aqui, ó. A meia lua, ó. Ok? Só se vocês ouvirem algumas batidas de martelo aí no fundo do vídeo, tá? É porque tem pessoas em obras aí no, aqui no bairro onde eu moro, então vai estar algumas batidas de martelo aí, né? Bom, feito isso então, pessoal, a gente pode agora já fazer a estrela aqui no meio, ó. Fazer como, pessoal? Aqui assim, nessa linha do meio, a gente puxa uma aba pra cá, ó. E outra aba pra cá também, tá? Beleza. Agora a gente sobe essa linha até aqui assim, ó. Subiu aqui. Sobe outra parte para cá também, tá? Feito isso, a gente sobe mais uma linha aqui, ó. E mais uma linha aqui também. Agora a gente encaixa duas linhas retas aqui, ó. Tanto aqui quanto aqui. E aqui a gente pode fechar aqui nessa linha de cá, ó. Viu por que foi importante a gente marcar essa linha no meio e essa outra linha aqui? Por conta disso mesmo, tá? Fez a estrela ali, a gente faz agora aqui uma linha meia lua, na verdade, aqui, ó. Assim, desta forma, tá? E aqui a gente faz dois tracinhos, um aqui e outro aqui também. Beleza, por enquanto essa parte já tá pronta, tá? Aqui embaixo a gente deixa um espacinho, ó, maior, tá? Como o círculo fecha aqui em cima, a gente vai puxar um pouquinho mais pro lado e vai descer aqui embaixo, ó. E aqui também, ó, o círculo termina aqui, a gente faz um pouquinho mais abaixo, ó. Ok? Agora a gente vai descer essa linha aqui, ó, até aqui assim, e aqui a gente vai fechar lá embaixo, dessa forma assim, ó. Mesma coisa aqui também, ó, vai descendo. Chegou aqui, a gente vai fechando, ó, até chegarmos aqui embaixo, ok? Parte de cada linha do meio que a gente dividiu aquela hora, ó, a gente vai fazer duas linhas para cá agora. Uma aqui e uma aqui. Vai ser a parte dos olhos dele ou dela, né? Nunca sei se é homem ou mulher. Aqui assim a gente vai fazer uma meia lua, ó, como se fosse uma melancia cortada ao meio, tá vendo? Desta forma. E aqui mesma coisa também, ó. Beleza, o que a gente faz agora? A gente vai puxar uma linha aqui pra cima, ó. E aqui a gente puxa outra linha aqui pra cima, pro lado de cá também, tá? Uma linha aqui pra cima também, ó. E mais uma linha pro lado de cá também. Aqui no meio a gente vai puxar uma linha aqui, ó. Fazer a parte da boca dela. É só um tracinho assim mesmo, tá? Beleza.
Fechou aqui, a gente puxa uma linha aqui também, ó. Pra cá, tá? Encosta na parte do rosto aqui, né? E desce mais uma linha aqui, ó. Fechando aqui. Ok? Mesma coisa do outro lado também, ó. Puxa a linha pra cá. Linha pro lado também. Ou não, pro outro lado, assim, ó. Assim. Já errei ali, viu? E puxa pra cá também, tá? Aqui pra gente apaga essa parte de cá. O restante da cabeça agora, pessoal, é muito simples. A gente faz uma linha aqui, ó. Olha, agora é bem quadrado, tá? Aqui. Puxa a linha por baixo também, ó. E aqui assim a gente vai só unir essas duas partes, ó. Deixa arredondadinho os cantos aqui. Encaixamos aqui, ó. E aqui também a gente encaixa, ó, a outra parte também. Se caso você quiser usar uma régua na sua casa, fique à vontade, tá, pessoal? No meu caso, eu não vou usar aqui, né? E outra coisa, se tiver dificuldade de fazer desenho, pausa o vídeo aí, faz bem devagarzinho que você vai conseguir, eu tenho certeza, beleza? A parte de cá vai continuar agora, ó, puxamos uma linha aqui, ó, tá? É um pouquinho mais deitadinha que a outra linha, assim. A gente vai agora levar essa linha lá pra cima, ó. E aqui também. E vamos fechar aqui agora. Passa bem na parte aqui do final do círculo, ó. E encerra aqui. Beleza. Fechou aí a nossa Brawler, ou o nosso Brawler, né? Sandy, beleza? Agora eu vou usar a canetinha Nanquim, tá? Vou fazer todinho o contorno do desenho, beleza? Pra isso acelerar um pouquinho o vídeo, tá? Mas não sai daí que eu já volto. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Não esquece, se você gostou do desenho, deixa o like aqui embaixo e se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos, ok? Compartilhe com algum amigo também que gosta de Brawl Stars, né? Se cada um de vocês compartilhar para um amigo aí, tá me ajudando bastante, tá bom? Lembrando, pessoal, que aqui embaixo na descrição, primeiro link da descrição é meu Instagram, tá bom? Me segue ali, tira uma foto do seu desenho e me marca na foto aí, me tá vendo o desenho de vocês, tá? Forte abraço a todos vocês. Não esqueçam de pedir o próximo Brawler que vocês querem que eu faça o emoji aqui, tá? Comente livremente aqui embaixo. Fui!